quando chegar lá, eu mostro pra vocês. Eduardo tá aqui malinando em tudo. Não, eu só tô apagando a luzinha aqui. Que meu tá Deus. Agora a gente vai dar uma cochilada, porque a gente acordou 3 horas da manhã. Né? Agora que hora? Agora é 5h58. Mostra pra minha mãe, Du. Mostra pra minha mãe. Que bonito aqui. Olha aí. Tá indo pro ônibus. A gente passou aqui na capela, nos negócios aqui. É, nos negócios aqui. Eduardo tirou foto. Na ponte. Não tirou foto na ponte, gente. Porque eu queria tirar foto na ponte e ele não quis, entendeu? Eu que sou chata. Não foi? Você é insuportável. Então é isso. Quando a gente for pro outro local, eu vou mostrar pra você. Mostra a capela lá. Não tem. Ai. A gente veio aqui numa degustação de cachaça, né? É bom. O café é bom. A gente comprou um vinho, gente, uma delícia. E o Eduardo bebeu a cachaça. Beleza, né? Vou comprar cachaça também, vou dar a cachaça. Não, a cachaça deixa eu pôr depois. Batendo aqui no motorista. Que cinto, tá, não tem cinto. Não tem cinto, gente. Aí... Olha só, uma nova atração que eu queria estar mostrando para os campeonários, fretaram o trenzinho só para vocês, gente. Olha só, para vocês então poder escolher o roteiro de vocês, gente. Olha. Pessoal, olha só, gente, aqui, ó, do lado esquerdo. A Vila Holandesa, né? Todos os condomínios inspirados na arquitetura da Holanda. Gente, a gente tá aqui na ducha de prata. Gente, olha que lindo. Vou jogar uma moeda. É muito lindo. Bom, o que você tá achando? Queria, porque queria jogar a moeda. Vai, joga a moeda. Era de 10 centavos, né? A ducha de prata fica pra lá. Aqui tem umas lojinhas, uns negócios. E aqui tem mais, ó. É bem bonito, tem pousada e tudo aqui. A gente já comeu. A gente já comprou chocolate. A gente já comprou vinho. A gente comprou cachaça, não foi, Du? Foi só uma. E agora a gente tá andando, porque o dinheiro acabou, né? Acabou não, mas... Tem R$2. Oi, meninas. Tudo bem com vocês? De novo, é a quarta gente, vez que eu tô falando isso. Agora a gente tá aqui esperando, agora é 4h50, esperando pra ir embora. Por hoje acabou, né? Por hoje acabou. Já deu. Tô cansada agora. A gente andou pra caramba, comemos, fomos num negócio de ferrovia lá, que tinha datilografia, sei lá o nome. Vou colocar a foto aí do lugar pra vocês verem. Aquela máquina que escrevia antiga, que não tem, que faz assim... Máquina de escrever. É isso? Sei lá. Não sei o nome, não sei. Enfim, aí a gente... Aí a gente ficou no lago, descansando um pouco, esperando da hora, né? De ir embora. E é isso. Daqui uns 2 meses tem outro vlog, né, vida? E no final do ano tem um super vlogão. Pra onde nós vai? Tchau. Fala. Meninas.
Fala pra onde a gente vai. Nós vamos pra São Roque.